Faltou quatro? Teu filho qual que é? Qual que é? Ah, já vi lá. Chuteirinha azul, né? Já vi, já vi. Boa, Ben, Ben, sai, Ben, sai, Ben, sai, Ben, sai, Ben, sai, Ben. Tá certinho, hein?
João Gura mesmo. João? João Gura mesmo. Mesmo marcou. Os dois passaram aqui na avaliação do Atlético. Os dois passaram frouxo. Só que daí um foi pro. Um foi pro Atlético, pra comprar nesse, outro ficou aqui. Pô, o pior. O pior vai ser nessa Copa nós ver a Argentina ser campeã, cara. Será, cara? Vai não, será, cara? Tô apostando uma caixinha de cerveja com quem quiser. Depois da Copa nós vamos se encontrar nos jogos aqui, tu vai lembrar do que eu tô te falando. Ah, vai, tá aqui na gravação. Isso. Calma, calma, calma! Isso, meu garoto! Certinho, hein, garoto! Ei, respira! Ele joga certinho, ele, só que é foda, sozinho, não dá pra jogar sozinho. Respira! Pô, eu tenho uma câmera de cerveja em casa, eu comprei pra filmar os jogos dele, mas não consigo filmar. Nunca filmei. Comecei a filmar, eu peguei a câmera, não. É complicado. Não tem como filmar. Tem que ser um cara. Porque aqui, ó, eu faço zoom tudo aqui, ó. Tudo no dedo aqui, ó. Porque a maioria das câmeras é tudo aqui. É tudo ali em cima, né? Pior que é mesmo. A minha é em cima, né? Faz muito tempo que tu comprou, não? Cara, faz uns 7 meses. Ei, tá fazendo um meio ali, ó. Pagou quanto? Ivão! Eu comprei ela de segunda mão, mas eu paguei. Eita! Eu paguei nela 900 quilos. Mas é uma SM9, ela tem um ano e pouco de uso. No próximo jogo que eu vim, aí tu traz ela pra dar uma olhada, traz tudo, de repente te interessa. Valeu, Zaga! Boa bola, mano! É isso aí, mano! Saiu. Eu não vi, foi teu filho que cortou ali? Uhum. Foi teu filho que cortou? Sim, Alisson! Ei! Ixá! Procura um e marca! Aí, procura um e marca! Alisson, em cima é tu, Alisson! Ei, procura um e marca, Ixá! Marca um! Vamos, Beto! Vamos! Vai embora! Isso! Vai embora! Vai embora! Lança! Isso! Goleiro! Calma! Vem na ponta da área! Quebra! Vamos! Tá correndo errado!
Boa, foi boa, hein? Que passe do goleiro, hein? Ei, concentração. Ei, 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 ei! Oh. Ei, sem brincadeira. Leva a sério agora. Ei, vem marcar, vem marcar. Vamos, Vivo. Não, não. Vamos. Boa, Bento! Opa! Opa, boa, Bento! Vem lá em cima, lá em cima. Ei, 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 vai! Vai! Vai em cima, vai em cima, vai, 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 O 14 ali é o que fez o gol ou que deu o passe? O 14 que foi, deu o passe. O que fez o gol foi aquele chuteiro azul lá. O 9? É. O 9 lá. Chegou o pai do cara que foi do Marcon. É o Marcon, o pai dele, agora o outro não. Esse ali, mas não é. Deixa eu. Deixa eu ver ele jogar primeiro. Não, não, não conversa aqui, conversa aqui no áudio. Né? Escuta, escuta. Não, mas pode, pode falar, não dá, né? Só que assim, joga bem também. Só que o outro é desumano. O outro joga fácil com os dois lados. Tanto para ser como para direito. A vida é bidestre. Se o outro tivesse vindo pra nós, como pra jogar pro 13, não. Os dois gêmeos, cara, os gêmeos não vieram? Não, os dois gêmeos, não veio o zagueiro, o Vini. Falta, né? Pode ser. Tem que ter compromisso. Faltou quatro? Aham. Não, não é o. Agora vou dizer o Patrick, cara. Eu, se eu fosse professor da escolinha, eu tirava. Não ia jogar mais essa. Esse ali, João. Vamos lá. Aquele ali? Aqui melhor, né, rapaz? Aqui melhor, né? Aqui melhor, melhor. Ai, acho que tem que ser. Ô, Bujuca, aqui, Bujuca, ó. Vai pra frente, vai cabeça de área. Ó, gol, ó, gol. Ai, chuta, vai acompanhar pro cara, pô. Nós chegamos com uma aqui, vamos fazer mais, hein? Vai, volta, vai, volta. Vai dar uma voltinha. Bate gol, bate gol. Cara, gostei desse 14. Ô, Patrícia! Falei de salão. Não sai daqui, deixa os caras com esse filme uma boa, você vê. Agora foi o 14 que fez. Ficou preto, irmão. Deu uma assistência e um gol. Uma assistência e um gol. Ó, o pai já vai comprar o DVD, quem é o pai? Já tava o nome dele aqui já. Já pagou o DVD. Uma assistência e um gol. Ah, ele deu passe. Ah, é? Ele deu passe antes. Ah, agora ele fez. E com categoria, só chapô. É boa, boa, vai pegar em confiança. Ah,
colocar a bola do lado, pô. Calma. Vai pro teu lado, vai aí, vai na tua posição. Vai na tua posição. Vai na tua posição. Ei, Paulinho, teu filho chega junto. Richard, Richard, Richard! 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 Tem que aprender a largar a bola e deixar a bola e correr. Ei, mas aquele tá lá é sub-15. Estou indo ao favor da bola, cara. Aquele é sub-15? Não é sub-15 lá, Paulinho? Encontra. Tem que ir a... Paulinho, aquele lá é sub-15 ou 4 lá? Ah, não, ele tem 18, velho. É gato? É gato, é gato. É gato, né? É leão, ele já? Encostou é gato, lebre, é tudo ali. Ele encostou perto do Bento, eu não acreditei assim, ó. Oi, o meu não é pequeno, pô. Você tem 10, né? É, o meu tem 10. Você vai fazer um só em dezembro. Não adianta, pô. Aí calma, vai fazer o passe. Calma, mano. O campo tá 2-0 pra nós. Não, goleiro, goleiro! Tira, tira! Isso! Boa, meu goleiro! Alisson, tem que ser mais decidido, Alisson. Mais rápido! Calma, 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 calma. Tem que aprender, mas tem que botar na cabeça dele o seguinte. Cara, a bola tá vindo. Tem um cara lá. Toca ali. Sai jogando bonitinho. Aquele... Não, tem que orientar, pô. Vamos! Chega, chega! Só nós. Ô, meu goleirão! Meu camarada! Poxa, meu irmão, pega a bola, bola, irmão! Não, eu queria saber o que você tem. Ele tem 12, né? Não! Ele tem 12? É, tem 12. Tem 12? Pô, não, tem 12. Tá certo. Olha o gol! Olha o gol! Ah, põe aqui, bandeirinha, ele saiu de trás! Era pra ter deixado o outro ali, o outro não tava. Ele tem que ter, mas ele tem 12, não tem que ter. Por isso que eu estou dizendo. Tá com quem aí? Minha mãe. Ah, meu Deus. Quero ver dentro do mundo, tá? Você vai lá pela esquina, vai. Não, vai. Cuida, cuida, cuida. Vamos, cara! Abra a bola e bota. Ei, daqui a pouco.